Olá, bom dia. São 6 horas e 3 minutos. Segundona, dia 28 de junho, aí para você começar tudo de novo com muita garra e muita fé. Bom dia, professor Haroldo. Bom dia, Luciana Gaviria. Bom dia, jornalista Kleber Lima. Bom dia a você que nos acompanha nesta segunda-feira cedo, nessa segunda-feira fria, né? E põe frio nisso. Tá gostoso, tá só fresquinho, professor. O inverno nem chegou ainda direito em Cuiabá. Bom dia, Kleber Lima. Bom dia, Luciana Gaviria. Bom dia, professor Haroldo. Eu tô com medo que se vier o frio que o professor tá esperando vai ter, eu tô com frio. Vai ter neve em Cuiabá. E bom dia a você que nos honra com a sua audiência. Eu desejo a todos vocês, da mesa e de casa, uma semana abençoada. Olha só, eu confesso, viu, que o professor Haroldo, que tem um sangue aí paranaense, é mais cuiabano que tudo, hein? Que não pode fazer aquele ventinho fresquinho, não. Que ele já fica com medo, acho que nem banho ele tem coragem, não, de tomar. Ele já falou banho. Aqui, viu, palavras dele, viu, brincadeira, tá tudo muito cheiroso aqui, viu? Bom, vamos embora então, porque segunda tá começando e você quer saber as informações do trânsito. Vamos então com as imagens das principais avenidas daqui da capital. Ponte Nova, sentido Várzea Grande, muito tranquilo. E olha que cara de friozinho, gente. Tá meio escurinho lá, tá gostoso, hein? Cuidado pro cuiabano hoje não perder a hora, porque dá vontade de ficar mais na cama mesmo, como tá mais fresco, né? Outro trecho agora da Avenida Miguel Sutil. Tá aparecendo que tá de noite. Não tá aparecendo muito amanhecer, não. Olha que imagem linda e o trânsito ali já começa a ficar pesado, hein? Muitos faróis acesos, está bem pertinho aí da rotatória do Centro de Eventos do Pantanal. Eu estou até abismada com esse volume aí de veículos, não é comum para este horário. Cuiabano hoje levantou mais cedo, Várzea Grande também. Está movimentado, né, professor? Bastante, bastante. Realmente muito, muito diferente dos outros dias aí. Um cenário aí diferente para segunda-feira. Será que é o friozinho que espantou o cuiabano? Levantou cedo já para ir trabalhar, para não perder a hora? Eu perdi o horário, juro por Deus. Agora aí, Santa Isabel também, aí a trincheira ganha um pouquinho mais de movimento. Geralmente quando nós jogamos essa imagem aí, eu vejo um carro, dois, agora não. Olha só, que será que aconteceu em Cuiabá? Tô até curiosa, viu? Queria poder falar para ti o que foi que mudou nessa segunda-feira aqui na capital para o trânsito. Nesse horário tá mais pesado, mas olha, não sei não, viu? Agora a gente tem aí um outro ângulo, um outro trecho da Avenida Miguel Sutil. Aí, ó, continua pesado. Eu até tô olhando aqui no relógio, poxa, será que são só 6 horas e 5 minutos mesmo? Mas sim, verdade. Mas tá tranquilo aí o trânsito, mas um pouquinho mais pesado do que o habitual. Imagem linda, maravilhosa, que perspectiva brilhante da Avenida do CPA. Esse verde aí apaixonante, né? E o céu lá no fundinho a gente vê que tá meio cinzento mesmo. Agora nós temos aí um outro trecho da Avenida aí do CPA1. Também está bem tranquilo. Demorei aqui para reconhecer que era a entrada ali do bairro CPA1. Já ganha um pouquinho mais de movimento também. Fazendo um giro aí pelas 42 câmeras da Secretaria de Mobilidade Urbana de Cuiabá, que tudo vê, hein? Despraiado agora, está muito tranquilo. Sem acidentes, graças a Deus, e tomara, né, que continue assim. É, geralmente, nesse horário, a gente vê algumas ocorrências com motociclistas ou motoqueiros, né, professor? É. Então, mesmo que o trânsito esteja muito tranquilo, é bom você tomar cuidado, tá meio escurinho ainda, é bom realmente estar ligando aí o farol do veículo para que você tenha melhor visibilidade. Outro trecho agora, olha, aquele pedacinho ali que passou bem rápido era Fernando Correia da Costa, mas já tem um giro aí. Vamos para onde agora? Continuamos então na Fernando Correia da Costa. Aí o trânsito sempre é muito pesado. Hora que dá 6h40 da manhã, aí já tem um outro cenário. 7h30 então, vou te falar, viu? Não é fácil passar aí nesse trecho não. Faltam viadutos aí na Fernando Correia. Será que teremos um dia ou será que o VLT, né, que vai passar aí pela Fernando Correia? O movimento está grande já um pouquinho aí nos dois sentidos, tanto, né, sentido Várzea Grande como sentido centro da capital.
São 6h07 e um friozinho, um ventinho geladinho sobre a capital. De manhãzinha, era 5h, deu uma olhadinha, viu? Era 17 graus e parecia que a temperatura ia cair um pouquinho mais. Que gostoso. Bom, vamos então, que tem muitas notícias nessa segunda-feira. A gente começa falando do presidente Bolsonaro, que novamente houve aí uma manifestação e existe aí a cobrança, né, desse protesto em relação do voto impresso. Vamos conferir então na reportagem para saber como que aconteceu isso durante este final de semana. Aqui em Cuiabá, centenas de apoiadores do presidente Jair Bolsonaro participaram da carreata que aconteceu na tarde de domingo. O ponto de encontro foi na Praça das Bandeiras, na Avenida Historiador Rubens de Mendonça. Com bandeiras do Brasil, camisetas nas cores verde e amarelo e defendendo o voto impresso auditável, os manifestantes percorreram a Avenida Tenente Coronel Duarte e também a Avenida 15 de Novembro, até chegar à Orla do Porto. Hoje é uma campanha nacional pela contagem total pública dos votos, né? E ela está acontecendo em todo o Brasil, aconteceu em todas as capitais e em outros municípios também. O que é o voto impresso? A gente vai votar na urna eletrônica, vai computar, você vai confirmar, deu o confirma, ele vai imprimir na urna, você confirmou na urna, ele vai picotar e vai cair dentro de uma urna. O eleitor não tem contato nenhum com papel físico. É uma forma de a gente poder depois questionar e fazer uma auditagem, né, física, não só no eletrônico. Além de manifestar apoio ao presidente Jair Bolsonaro, os manifestantes da carreata falaram também sobre a volta do voto impresso. O projeto de lei da deputada federal Bia Kicis prevê a obrigatoriedade do voto impresso já para as próximas eleições. Segundo os manifestantes, o projeto que prevê também a contagem dos votos é o desejo de muitos brasileiros. O voto é secreto, mas o ato público de contar o voto, ele é público. Então é por isso que nós estamos nacionalmente nessa luta para incluir na PEC 135 a contagem pública total dos votos. Porque não existe contagem dos votos por amostragem, porque cada voto é um voto diferente. Então ou é 100% ou não é nada. E nós queremos exercer a nossa cidadania. Eu voto, eu conto o voto. A Secretaria de Mobilidade Urbana e a Polícia Militar deram suporte controlando o trânsito e fazendo a segurança da carreata, que foi finalizada na Orla do Porto. As imagens são de Benedito Costa, com apoio técnico de Juarez Emílio, Nayana Bricá, para a Notícia de Frente. Oi, Nayana, obrigada aí pelas informações. A gente vê, né, esse discurso do voto auditável, o voto impresso. É bom que a gente possa explicar aqui, né, que não é voltar, né, àquela velha cenário, aquela velha situação de você votar aí à mão. Não é nada disso, é apenas um comprovante na urna eletrônica. Será que isso, professor Kleber, traria mais a sensação de democracia ampla, da certeza do seu voto? Nós sabemos que existe aí uma briga em relação a isso, correntes contrárias, correntes que apoiam. Traria mais segurança para todo o processo? Ficaria mais fácil de comprovar suspeitas de fraudes em relação à votação? Tem um custo também estimado aí de 250, 400 milhões. Tem 2 anos que essa discussão já paira aqui no Brasil. E os senhores acham que realmente é uma cobrança válida ou não? Não seria necessário? Olha, tudo isso é por conta exatamente no posicionamento do próprio presidente Jair Bolsonaro, que é a favor do voto impresso, né? E tem feito uma campanha já há alguns anos nesse sentido. Por que que nós temos uma situação como essa? Isso é uma situação de dúvida, principalmente com relação ao voto impresso, é por conta exatamente da forma como que a justiça eleitoral trata a questão aqui em nosso país, né? Ela não consegue passar credibilidade, não consegue convencer um número consistente de pessoas no país de que realmente o sistema da urna eletrônica é funcional, é inviolável, né? Por conta de muitas fake news também, acabou criando, de certa forma, essa insegurança com relação à urna eletrônica. Isso de um lado. Do outro lado, você vê o posicionamento do ministro Barroso, por exemplo, dizendo o seguinte: olha,
Primeiro custo com relação à questão do voto impresso. São 2 bilhões de reais que o próprio presidente Jair Bolsonaro pediu ao Paulo Guedes para reservar para que possa implementar a questão do voto impresso para 2022. Né? E o próprio Barroso disse que caso isso seja aprovado pelo Congresso, que vai depender do Congresso, né? Muitos recursos acabarão aparecendo, né? Irão sobrar votos impressos, faltar votos impressos, isso ia gerar muitos recursos, irão gerar muitos recursos aos partidos, né? O que ia provocar uma situação completamente desconfortável e um problemaço para a justiça eleitoral. Então, esses são os pontos que são levantados. Agora, o que eu observo é o seguinte, a população no país como o nosso, o Brasil, que você tem contravenção de natureza muito menor, mas muito menor, a preocupação é exatamente que o processo tenha lisura, né? E até agora, eu acho que a Justiça Eleitoral deveria ampliar a sua metodologia, a sua forma de mostrar à sociedade, né, de que forma essas urnas são auditadas. Hoje, eles pegam um universo de milhares de urnas, apenas 100 urnas, convidam alguns partidos, mostram o sistema, né, que é independente da internet, a leitura de votos, isso é importante deixar claro, né? E depois isso é passado para um pendrive, o pendrive é mandado para a Justiça Eleitoral fazer a leitura. Né? Mas esse processo tem que ter um pouquinho mais de transparência, para que a população possa entender como é que funciona. Hoje são 35 países que utilizam a urna eletrônica, cada qual de uma forma diferente. Né? E eu acho que se a Justiça Eleitoral conseguir fazer isso, realmente vai minimizar o problema. Mas do jeito que está, nós teremos muita dúvida ainda com relação às urnas eletrônicas, né? Kleber, né, esse movimento aqui em Cuiabá foi organizado pela Frente Cristã, né, de Mato Grosso. É legítimo o pedido para o voto auditável, na sua avaliação? Não, legítimo é, Luciana. O Brasil é livre, o país é livre. Você pode, se você quiser ir fazer manifestação para acabar com a energia elétrica e voltar todo mundo a usar a luz de vela, você pode. O direito seu não é ilegal. É o direito à livre manifestação da opinião. Agora, isso é um retrocesso, isso é de um casuísmo atroz, de uma falta de sentido absoluto, porque nós temos 25 anos de experiência com a urna eletrônica e não existe um único caso comprovado de fraude contra as eleições. Quem fala mal das urnas eletrônicas normalmente é quem perde. É a mesma coisa de quem fala mal de pesquisa, é quem está mal atrás na pesquisa, quem está na frente nunca reclama. Curioso nesse caso é que quem está puxando esse movimento é o presidente Jair Bolsonaro, imitando o ex-presidente dos Estados Unidos, o Trump, que também questionava e questiona até hoje, né, as eleições que ele perdeu lá nos Estados Unidos. Com uma curiosidade, ele ganhou as eleições com a urna eletrônica. Né? Eu sinceramente, Luciana, professor Haroldo e você que está em casa, eu só vejo um sentido nessa pauta ser colocada hoje desencadear movimentos em todo o Brasil, é desviar a atenção da CPI e das pautas mais urgentes do país. Graças a Deus, as manifestações foram bem pouco representativas, porque isso não mobiliza as pessoas. Eu acho que assim, a sociedade como um todo não tem essa dúvida, essa é uma dúvida plantada pelo presidente para desviar o foco das discussões que realmente interessam ao país nesse momento. Uma coisa que me deixa bastante intrigado é porque que boa parte de países de primeiro mundo não utilizam a urna eletrônica e utilizam apenas o voto impresso. Isso é algo que me deixa bastante incomodado. Porque, por exemplo, no caso da urna eletrônica, que é uma urna que foi inclusive analisada pelo MIT, que é o Massachusetts Institute of Technology dos Estados Unidos, eles falam que é muito bom e que é muito funcional. Mas pouquíssimos estados utilizam a urna eletrônica nos Estados Unidos, utilizando boa parte voto pelo correio, né, de forma até antecipada. O Canadá utiliza urna eletrônica, mas de uma forma diferente do Brasil. A metodologia é diferente. Então isso realmente me incomoda com relação a essa questão da urna eletrônica. Não estou aqui desconfiando dela, né? Mas eu acho que, reforçando a minha análise, que a Justiça Eleitoral deveria dar mais transparência ao processo de como é que realmente acontece a questão do voto na urna eletrônica, tentando esclarecer a população para exatamente evitar a questão do voto impresso. Bom, gente, aí fica o telefone, o WhatsApp do programa Notícia de Frente para que você também possa opinar sobre os temas debatidos aqui na bancada. E agora chegou o momento da gente conferir algumas mensagens, porque elas estão chegando aqui, ó, em grande quantidade, hein?
Esse presidente, em vez de ficar preocupado com a vacinação para nós sairmos dessa pandemia, fica preocupado com o voto impresso, apesar que ele e sua corrupção da vacina na Índia. Pois é. Presidentes de 11 partidos se unem contra o voto impresso e reafirmam confiança nas eleições. Em reunião neste sábado, chefes de partidos da base e de oposição firmaram acordo para defender modelo atual. Decisão deve frear mudanças defendidas por Jair Bolsonaro. É o Paulo Miller que mandou aqui para a gente. Professor Haroldo, por que a resistência da esquerda em não aceitar o voto auditável? Bom dia. Onde estão as impressoras que foram compradas anos atrás? É por conta do custo, né, que tem aqui, que a gente disse, talvez em 400 milhões. Já está dizendo o seguinte, que houve já a compra dessas impressoras no passado, não sei. Ir de moto ou ônibus para o trabalho não dá. Ah, é porque de manhã aqui, quando nós mostramos bem cedinho, assim que abriu o programa, né, o trânsito, em relação ao movimento, já tem gente respondendo aqui o motivo. Olha, bom dia, explicação do movimento em razão da temperatura. O cuiabano tirou o carro da garagem para se proteger. Bom, aqui as mensagens mostram também opiniões divididas, né? Uns querem saber, será que é o momento de estar cobrando o voto auditável frente a essa pandemia? Ou seja, o discurso do presidente não deveria ser outro, a preocupação dele também, não deveria nesse momento estar acelerando a compra da vacina? Aí vem a preocupação em relação ao sistema, né, eleitoral, as eleições de 2022, aliás, que as eleições já começaram, né, tanto, né, para o Brasil quanto aqui também para Mato Grosso. E fica aí, a gente vai estar discorrendo ainda em relação a essa cobrança do voto auditável, porque ainda não acabou, tem que passar pelo Congresso. É, eu particularmente acho que a gente poderia evoluir no processo, implementando um sistema de votação muito mais barato, porque gasta-se milhões de reais nessa questão de voto. Não retroceder com relação ao voto impresso, mas evoluir. Criar um sistema gradual de votação por meio do smartphone, onde você tem um sistema de segurança avançado que possa blindar isso, né? Não com todos os brasileiros por enquanto, mas um grupo de pessoas, alguma unidade específica, né? Começar de forma gradual para que a gente possa migrar isso de forma eletrônica e ter um custo infinitamente menor. Kleber, vamos falar um pouquinho de política, porque houve declaração nesse final de semana, né, do vice-governador Otaviano Piveta, dizendo que Mato Grosso é um dos estados mais bolsonaristas do país. Ele estava fazendo uma referência aqui em relação ao fato de que Mauro Mendes só falta ter uma conversinha com o presidente para ter esse apoio dele na reeleição. Você tem uma avaliação sobre isso? Respinga de forma positiva para o governador diante de tantas discussões acirradas envolvendo o governo federal? Olha, eu acho primeiro que é verdade que Mato Grosso tem um perfil de eleitor mais conservador. O presidente Lula e a ex-presidente Dilma, eles foram eleitos 4 vezes e nunca ganharam em Mato Grosso em nenhum dos turnos. Então, isso é uma demonstração inequívoca de que o perfil do nosso eleitor é mais conservador. E deu ao Bolsonaro, em 2018, uma eleição recorde, né? Uma das mais altas do Brasil, não lembro agora os números, mas foi uma acima um pouco da média dos estados do Sul, por exemplo. Mas aquele era um cenário, já não é mais, aquele cenário não existe mais. O próprio Jair Bolsonaro não teria novamente o desempenho que teve em Mato Grosso de 2018, ele já encolheu bastante, até porque ele não é mais a novidade que foi, ele já não consegue mais representar a soma de todas as insatisfações dos brasileiros com o sistema político brasileiro, não era uma oposição apenas ao PT, até porque o Bolsonaro, vamos lembrar aqui, quando ele se candidata, o presidente era o Michel Temer já, né? Mas era uma insatisfação que tinha na sociedade com um modelo de representação política que a gente vem tendo basicamente no pós-ditadura. E a gente tem um exemplo muito objetivo do que eu estou falando, Luciana, que foi a eleição suplementar para o Senado ano passado, que o presidente Bolsonaro tinha uma candidata que ele só faltou vir a Mato Grosso para subir no palanque dela, mas gravou inúmeros vídeos de apoio à Coronel Fernanda e ela não ganhou a eleição. Ganhou a eleição o candidato que não contava com o apoio formal dele. O segundo candidato mais ligado ao presidente Jair Bolsonaro foi o deputado Zé Medeiros, que ficou em 5º lugar, salvo engano.
E se você fizer um balanço do resultado das eleições municipais em todo o Brasil, os candidatos efetivamente apoiados pelo presidente Jair Bolsonaro tiveram uma desvantagem grande, sobretudo nas grandes cidades. Então, a transferência de votos, que já é um mito, ela é muito relativa para quem quer que seja, neste caso do presidente Jair Bolsonaro, nós temos evidências das eleições do ano passado que ela é muito pequena. Então, talvez o Piveta aí esteja meio traumatizado, né? Porque ele também embarcou naquelas eleições, acreditando que daria um resultado, tentando costurar o apoio, e não deu o resultado que ele esperava. Né? O exemplo também do Barbudo, foi a mesma situação? O deputado Barbudo, em 2018, ele surfou naquele momento, naquela onda bolsonarista que surgiu em 2018. Que era um desconhecido, né? Um ilustre desconhecido. Ele tinha sido vereador em Itiquira, né? Cidadezinha pequenininha. Eu me lembro que você falou. Né? E foi um fenômeno de votação, mas as pessoas não votaram no Nelson Barbudo, que tem CPF. Isso que eu, inclusive, encontrei com ele recentemente, ele reclamou do comentário que eu fiz aqui. As pessoas votaram no personagem, naquele personagem exótico, uma pessoa de chapéu barbuda, repetindo os bordões do Bolsonaro. Você é um boneco de ventríloco. Falando aquilo também poderia ser votado, como o macaco Tião já foi votado, o hipopótamo já foi votado no Rio de Janeiro, em São Paulo. Triste realidade, Kleber. Se você pegasse um poste e botasse ali um crachá nele, um número real, ele teria sido eleito. Duvido, volto a dizer, e eu expliquei isso para ele, não é que eu não goste dele, não tenho motivo para gostar nem para desgostar, mas aquelas condições que se reuniram, se alinharam para permitir a eleição dele em 2018 não existem mais. Ele não repete aquela votação. Olha só. A Coronel Fernanda, acho que refletiu bem a força do presidente Bolsonaro, né? Porque ela era a última na pesquisa e acabou chegando bem próximo. Mas não ganhou, né? Como todo mundo esperava. Que ele botasse a mão e ganhava a eleição. Não aconteceu. Bom, senhores, muitas mensagens continuam chegando aqui. Isso em relação à urna eletrônica, ao voto auditável. Então, eu vou ler mais algumas mensagens aqui, porque você insistiu em mandar para a gente aqui. Muito obrigada pela sua participação. E, novamente, aqui vou chamar algumas mensagens. Olha só, professor, o senhor disse aqui, né? Japão não usa urna eletrônica. Outro aqui. Eu Japão não usa. Confio na urna, simples assim. Oi, bancada. De a notícia de frente, será que Bolsonaro está com medo do sistema eleitoral que o elegeu sem fazer nenhum debate? O bicho vai pegar. Quem mandou a mensagem aqui é o Bolsão Ari, do bairro Carumbé. Bom dia, o voto de papel está até hoje flutuando no rio Cuiabá. Resgatou aqui, hein? O presidente tem que vacinar a população e não ficar preocupado com o voto impresso. Uma vergonha esse cara. O Sebastião que encaminhou aqui a sua mensagem. Para que gastar com papel? Pergunta aqui de nosso telespectador. A esquerda é imbecil mesmo. Se o Lula tivesse investido em hospitais e não em estádios, não estávamos nesta situação. O presidente está tentando justificar sua futura derrota com essa história de voto impresso. Sebastião, de novo, aqui, que está participando conosco. Olá, bom dia. A questão da vacina deve ser cobrada realmente de quem pegou o dinheiro e fez o favor de sumir com ele. Governadores e prefeitos. Esses, sim, são os reais culpados das mortes no Brasil. Bom, algumas mensagens aqui a gente não consegue ler todas, mas obrigada, viu, por participar conosco e continue mandando aqui a sua opinião. O WhatsApp fica o tempo todo aí na sua tela, justamente para que você possa estar fazendo também a sua análise e mandando aqui para a bancada da notícia de frente. Agora a gente vai mudar um pouquinho de assunto, porque eu vou chamar ao vivo o repórter João Fernandes, que vai falar para a gente questões importantes e que parece que, por enquanto, ainda é uma novela. E eu estou falando da questão previdenciária daqui de Mato Grosso. Já temos aí imagens do repórter João Fernandes, olha lá, cedinho já na frente da Assembleia Legislativa, que vai trazer informações para a gente, né? E aí, João, essa situação nada ainda de se resolver, quais foram os últimos desdobramentos? Conta para a gente. Yeah.
A novela continua, viu, Luciana? Bom dia para você, Kleber, professor Haroldo, para quem está em casa também, uma excelente e abençoada semana. Antes de falar dessa novela, deixa eu só pontuar que o paulista aqui está de casaco, friozinho nessa manhã de segunda-feira, né, lá, vento, esse vento gelado, o Valdeir Moraes e o Paulo Souza vão mostrar agora. Aqui, ó, um ventinho gelado, aquele de doer a orelha, sabe? Agora pô, caiu uma garoazinha aqui nessa região onde nós estamos, da região da Assembleia Legislativa. Tempo fechado, essa é a previsão para hoje, né? Nada de sol, né? A máxima deve chegar a 21 graus hoje, nessa segunda-feira, 21 graus, só que neste momento 15 graus por aqui, ou seja, uma manhã fria, a semana começando fria. Tá, agora falando sobre essa novela, Luciana, viemos aqui em frente à Assembleia Legislativa para dizer o seguinte, que o primeiro secretário aqui, Eduardo Botelho, ele descartou qualquer possibilidade que a votação da Previdência Estadual em relação aos servidores com doenças raras seja realizada ainda neste primeiro semestre. De acordo com o Botelho, o governo adiou a reunião em que faria a apresentação do impacto financeiro, já que o Conselho da Previdência ainda não votou a proposta, o que o deixou surpreso. Abre aspas, eu fui informado que foi cancelada, não sei qual o motivo, até fiquei meio surpreso, porque eu estava contando com isso e eu não sei o motivo, mas foi cancelada e ficou para esta semana, portanto a expectativa é que aconteça esta semana ou na semana que vem, só quando voltar o recesso ou suspender o recesso, fecha aspas, disse o deputado Eduardo Botelho. O acordo para garantir a isenção de aposentados que possuem doenças raras foi firmado na Assembleia desde abril deste ano. Em meados de março, o governo também concordou em isentar parcialmente os aposentados que ganham até R$ 9.000. De acordo com a regra atual, a isenção vale apenas para os idosos, que recebem até R$ 3.000. O Botelho, Eduardo Botelho, diz que o governo já compactuou em aceitar a isenção com a Assembleia. Porém, é preciso que a proposta passe pelo Conselho da Previdência, já que a proposta causará um novo impacto no Fundo Previdenciário de Mato Grosso. Sobre a aprovação da proposta pelo Conselho, Botelho afirmou ser imprevisível, já que tem representantes de outras instituições. Daí ele falou que é difícil fazer uma projeção. Segundo ainda o deputado, também afirmou a não votação da proposta, que será muito ruim para a Assembleia e para o governo do Estado também, já que a previsão era que isso tudo fosse resolvido, essa questão fosse concluída ainda neste primeiro semestre. Portanto, Luciana, Kleber, professor Haroldo, essa novela continua ou essa votação, essa discussão acontece esta semana ou na semana que vem, viu? O friozinho continua por aqui, viu, Luciana? Volto com você. Oi, João, muito obrigada, viu, pelas suas informações. Olha só, nós já temos aqui, né, um possível desdobramento, talvez. Ainda não existe uma confirmação, viu, Haroldo, viu, Kleber? É o fato de que o primeiro secretário da Assembleia Legislativa disse que pode haver até mesmo a convocação de uma sessão extraordinária para tentar colocar fim a essa história, a questão previdenciária. Por quê? É que a Assembleia, Kleber, vai já entrar em recesso. Houve aí uma antecipação, então eles devem limpar a pauta. O último dia de trabalho na casa deve ficar apenas para a derrubada de vetos, votar os vetos, né, do governador, ou manter o veto, ou derrubar o veto. Então pode ter aí uma sessão extraordinária, pelo menos esse é o trabalho que tenta fazer o primeiro secretário da casa, o deputado Eduardo Botelho. Agora eu pergunto uma coisa aos senhores, quem precisa não tem tempo para ficar esperando, né? Porque afinal de contas os servidores estão lá sendo castigados com 14%. O governo não sei se tem pressa de resolver essa situação, mas aquele que está lá na ponta, o servidor que tem doenças raras, aquele que ganha um salário pouquinho magro, dói no bolso os 14%. Professor, será que essa novela terá um fim satisfatório ou não? Pois é. Infelizmente, essa novela, como bem disse o nosso jornalista João Fernandes, né, deveria ser pauta zero do governo, nem pauta um, pauta zero. Deveriam sim criar uma sessão extraordinária para poder resolver isso de forma definitiva, até como em respeito aos aposentados e pensionistas que estão aí sofrendo desde o ano passado
com essa retirada dos 14%, que faz muita diferença no orçamento das pessoas. O que me chama a atenção é assim, tudo que é de categorias específicas, sejam de professores, né, reivindicações, luta de categorias, né, de professores, de profissionais de saúde, muitas vezes de médicos, né, profissionais de saúde, de aposentados e pensionistas, tudo isso demora muito na Assembleia Legislativa. Tudo demora muito e é uma enrolação danada, não conseguem resolver, não conseguem dar resposta à sociedade, ficam pisando em ovos o tempo todo, não sabem se atendem o interesse do executivo, do governador, né, ou atendem ao interesse da sociedade, da categoria que está ali reivindicando. Isso tudo é um sofrimento, né? Agora, quando os pedidos são daquelas instituições que a própria Assembleia Legislativa ou o governo tem interesse, não são 24 horas, 48 horas, 72 horas, 4, 5 dias, resolvem e votam e decidem muito rapidamente a questões importantes, muitas vezes, né? Então, é isso que me incomoda. Eu acho que a Assembleia Legislativa poderia realmente criar essa sessão extraordinária para dar um fim a esse sofrimento todos os aposentados que estão passando muita dificuldade em meio a uma pandemia como essa. Kleber, o que acabou colocando mais um capítulo aí nessa história foi o fato do Conselho Previdenciário ter apresentado aí outros indicadores e aí atravancou um pouquinho. E na tua avaliação, será que isso pode ser realmente chegar ao fim antes do término aí desse recesso? Olha, Previdência é o maior desafio dos países de todo mundo hoje, não é só do Brasil, né? Porque a expectativa de vida das pessoas está aumentando, as pessoas estão vivendo mais. A faixa de idade autorizada para a aposentadoria está móvel também, está subindo. E aí a Previdência não aguenta pagar tanto, né? A pessoa, mas eu pago a vida inteira e depois eu vou ter essa miséria. É isso, porque paga, na verdade, assim, um valor relativamente pequeno ao que ela vai, o que ela deseja receber depois. É uma equação difícil. Aí é a síndrome do cobertor curto, né? Tem razão quem reivindica o aumento, porque o salário que recebe não é suficiente, e tem razão o Estado quando se recusa a pagar ou quer taxar, porque ele também não tem mais dinheiro para pagar. É uma equação muito difícil, talvez a solução seja a previdência privada, as pessoas começarem a fazer isso, para poderem resolver. Tá certo, olha só, agora são 6 horas e 34 minutos, nós vamos para o intervalo, mas voltamos daqui a pouquinho, ó. Vamos continuar aqui esperando por você. Música.